A Mostra do Conhecimento do Colégio Vicentino de Pato Branco ficou 2 anos sem realização por conta da pandemia. Neste ano, voltou com força total, oportunidade em que os estudantes do ensino fundamental e médio demonstram na prática os conhecimentos teóricos da sala de aula. Então, começamos desde a educação infantil, onde as professoras desenvolveram, junto com os estudantes, muitos brinquedos recicláveis, jogos pedagógicos, trabalharam também a parte de solo, compostagem, vários trabalhos voltados ao lúdico, mas com o objetivo da preservação do meio ambiente e da sustentabilidade. A gente tem toda a parte de solo, toda a parte de lixo, de conservação, de sustentabilidade, o que pode ser feito através de plantios, através de cuidados com o solo, através do respeito do meio ambiente. E nós temos todo esse empenho, né? A escola nos dá essa oportunidade de, a cada 2 anos, trazer toda a nossa teoria para a parte prática com a Mostra do Conhecimento. A nossa escola visa nessas inovações, com esse novo ensino médio, nossos itinerários, ele traz essa facilidade para os nossos alunos, não só em sala de aula, mas trazendo isso para a vivência dele, para o mercado de trabalho, qual eles já vão visando, vestibulares, Enem, né? Então a gente vai montando esse currículo deles conforme as necessidades que eles vão procurando conosco. O trabalho feito pelas crianças aqui do Colégio das Irmãs propôs aí debates importantes sobre temas super atuais, entre eles, por exemplo, o meio ambiente. Não jogar coisa no chão do carro, não abrir a janela e jogar fora do carro as coisas que você pode fazer um mal para o meio ambiente, porque quando chove, a água da chuva, quando que cai aquele o filtro de cigarro ou uma borracha no chão, a chuva leva e pode acabar entupindo um bueiro. A gente deve ajudar no meio ambiente a não jogar lixo no chão, a gente deve reciclar e nós devemos respeitar o meio ambiente. É não jogar lixo nas ruas e quando ninguém estiver vendo, a gente vê que ninguém estiver vendo, não ver que tem um lixo na mão e querer tacar no chão, vendo que ninguém estiver vendo, não faça isso. Nós sempre temos que reciclar nosso lixo, porque mesmo assim que canse, é uma forma de ajudarmos o meio ambiente. E assim podemos viver num lugar melhor, num ambiente melhor e conservarmos nosso planeta Terra. A mostra faz parte do calendário oficial de eventos do Colégio Vicentino.